Can you blow my whistle, baby? Whistle, baby, let me know. Girl, I'm gonna show you how to do it, and we start real slow. You just put your lips together and you. São Paulo Paraquedismo, vamos lá. Atrás da Nilza. E aí, pessoal, beleza? Beleza. Todo mundo preparado? Preparado. A ideia foi de quem, hein, a aventura de hoje? Minha. Vocês estão livres, espontânea pressão ou vontade mesmo? Pressão. Tá toda amarrada, preparada, entendeu? Treinamento direitinho? Entendi. Bora lá, eu sou o Brisa, vou levar a Nilza saltar de paraquedas na São Paulo Paraquedismo. Vamos voar então, vamos pra cima. Show you how to do it and we start real slow. You just put your lips together and you come real close. Can you blow my whistle, baby? Whistle, baby. Here we go. Get a good feeling, yeah. I get a feeling that I never, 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 never had before. No, no, I get a good feeling, yeah. Oh, sometimes I get a good feeling, yeah. I get a feeling that I never, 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 never had before. No, no, I get a good feeling, yeah. Yes, I can. Now better leave, I'm running with this plan. Pull me, grab me, grabs in the bucket, can't have me. I'll be the president one day. Jam, hit me first, oh, you like that gossip. Like you the one taking what gossip.com. Now I got a word for your tongue. How many Rolling Stones you want? Yeah, I got a brand new spirit speaking and it's done. Na queda livre. Agora
conta aí como é que foi a aventura. Tô tremendo todo até agora. Sentiu? Senti muito. Toca aqui? Muito bom. Parabéns pelo salto. Fui o primeiro dela, nota 10. Mandou bem demais. Valeu. Parabéns.